galera, tudo muito ótimo. Eu sou o DB, tudo bem com vocês? Comigo tudo muito ótimo. Tô falando baixo porque tá tendo aula, tá havendo aula aqui na sala, eu não posso falar muito alto. Eu queria mostrar uma coisa pra vocês, como é que funciona a parte de lanche deles. Olha aí, líquidos aqui, tem alguns salgados, balas, tal, aquele negócio pra petiscar. Mas o mais interessante daqui, sabe o que é? Não tem ninguém vendendo. Todos os locais tem os preços. Todos os locais tem os preços bem bonitinho. Olha só. Vocês podem ver aqui o preço. Poxa, a geladeira disparou o motor agora. Mas tudo bem. Olha cá. Então, como é que age? A pessoa pega o que ela quer aqui e depois, ó, coloca o dinheiro aqui. Ninguém tá vendendo. A pessoa vai fazer todo o procedimento sozinho mesmo. Pega e bota o dinheiro aqui. Eu fui questionar com a menina ali, perguntar a ela, mas me diga uma coisa, vocês conferem os itens? Ela disse sim. São todos os dias são conferidos os itens. Para saber a quantidade de que tem, depois que ela faz o balanço diário, que ela confere os itens que não tem aqui e quanto teria que ter de dinheiro, e ela vai checar nessa caixa, sempre tem mais dinheiro do que é para ter, porque alguns não dá troco, então as pessoas já deixam aí. Interessante, então essa parte da confiança. Tá tendo aula agora, classe do TOEFL, sala 8, sala 9. Sala 6 está lá no fundo, sala 4, sala 5. Tem outra sala ali, tem outra porta, mas não é sala. E tocou aqui, deixa eu desligar. Só para terminar de falar com vocês. E aqui é uma sala de lazer. Tem jogos, tem tudo. E serve a parte da cozinha também, ó. Porque tem micro-ondas. Muita gente traz almoço de casa, esquenta aqui, ó. Vamos ver a geladeira. Ó, a galera bota a comida delas aí. E na hora do intervalo eles vêm aqui e faz todo o procedimento para bater o rango aqui. Esse espaço, ó, tem mais salas pra lá, ó. Eu não vou entrar porque tá vendo logo. Esse espaço é muito maior do que a escola que eu estudo lá em Boston. Galera, eu voltei aqui na Colômbia, a escola que eu gravei o vídeo aqui na sexta-feira, se não me engano. Por quê? Quando eu estive aqui na sexta-feira, não estava havendo aula. Já tinha acabado as aulas e eu queria ver o funcionamento da escola, ver como era tudo direitinho. Comecei a gravar, já mostrei uma coisa aí pra vocês. E agora a gente vai falar com a pessoa que atende e responde os e-mails dos brasileiros quando entra em contato aqui com a escola. Galera, essa aqui é a Ana. Tudo bom, Ana? Tudo bom. Ela tá meio envergonhada, don't be shy. Certo. Ana, me diga o seguinte, as pessoas que entram em contato com a escola do Brasil, as pessoas que estão da região brasileira, todo o país, todos são vocês, é você que responde os e-mails? Sou eu. Às vezes Fábio responde, o Semi também responde, mas a maioria chega pra mim. Então é você que é a responsável de enviar toda a listagem. De responder. Com a documentação necessária para que as pessoas enviem pra você. O primeiro contato, nesse primeiro contato que a pessoa entrou, a Ana chegou, viu lá o e-mail e vai responder. Você já manda pras pessoas o que ela precisa enviar pra você, é isso? Normalmente eu mando um e-mail explicando todos os passos, o que é que ela precisa fazer para vir estudar aqui com visto estudante. Ok. Ou se ele faz alguma pergunta no e-mail, eu respondo, peço para entrar em contato pelo WhatsApp, que a gente pode conversar melhor. Ah, legal. Então vocês têm um contato online? Temos. Ana, quantos alunos brasileiros tem nessa escola atualmente? Brasileiros, acho que tem a noite, porque aqui temos os três turnos, né? Ah, e aqui vocês manhã, têm... tarde e noite. Manhã, tarde e noite. Então, fazendo então, nos três turnos.
Eu comecei a trabalhar aqui na escola em fevereiro, então de fevereiro pra cá muito brasileiro. Tá. Mas acho em torno de uns 35 a 40. Quantos alunos no total na escola? Mais de 200. Então é um número bom. É. Né? Não é aquela escola que tem uma porcentagem muito grande de brasileiro. Até porque são diluídos nos três turnos. É. Eu não sabia que aqui tinha aula no período noturno. Tem. À noite nós temos aula de conversação, todos os níveis. Ok. Do início, assim, quando você não sabe nada, até o mais avançado, que é o preparatório para a universidade. Tem também uma turma de business. Ah, tem uma turma de business aqui, né? Tem. É, uma coisa que o pessoal que me segue sabe que eu incentivo a todo mundo vir estudar, porque eu tenho uma coisa, gente, aqui as pessoas falam, eu vou com visto de turista. Não, vá, pode vir com visto de turista. Nada impede de você mudar o seu visto aqui. Mas eu digo às pessoas, vem com a cabeça de que você pode ser mais do que chegar aqui e ficar num simples trabalho. Não estou desmerecendo de forma alguma qualquer tipo de trabalho, até porque aqui todo tipo de trabalho é um trabalho honrado e bem recompensado. Mas eu acho que as pessoas mais velhas, eu sempre tomei de lição as pessoas que falavam para mim, pessoas mais velhas, e eu tenho um ditado que eu nunca vi estudo passar ninguém para trás. Não, só para frente. Entendi. E aqui é a terra das oportunidades. Se você estuda, se dedica, pega a sua fluência, você só tende a crescer. Ok, tá aí, tem galera. Tem muitas oportunidades aqui. Olha só. Cada um escolhe o caminho que quer. Cada um é responsável pelo próprio ato. Cada um tem que pagar pelas suas escolhas. Então, eu acho que o ideal é que você analise bem o que vocês querem fazer, porque todo mundo diz assim, para alguns, quando você vem para cá, a vida zera. Você tem que começar tudo novamente. Do zero. Tudo novamente. Então, o teu passado ficou lá. Se você não estava satisfeito com o teu passado, vem construir um futuro melhor. Muito melhor. Uma coisa, se você não teve oportunidade de estudar, e agora tem, por que não fazer, não é? Nada melhor do que vir para a Colômbia, porque aqui realmente começa do início. Você pode nunca ter estudado inglês no Brasil, você chega aqui, você começa. Os professores vão ter. O cara não sabe falar nada, nada. Nada. Se ele se dedica, se ele estuda as aulas muito rápido. Até para aquele cara que a única frase que ele sabe em inglês é I love you. Pode vir também, né? Pode vir. Pode vir que vai ser muito bem recebido. Tem muitas atividades extra classe. Eu tenho um coração, pregado em Boston. Ela já morou em Massachusetts e ela sabe quanto é fantástica aquela cidade. Eu não tô desmerecendo, a Califórnia é linda. Linda, parece com o Brasil, o sol, o ano todo. Ela é de Recife, então. O clima. Então é já viu, né? Ela é recifense e sabe disso. A escola, a galera que me acompanha aí desde que eu cheguei aqui, sabe que eu estudo numa escola que é bem rigorosa em termos de horário, não é uma escola flexível, porque é uma escola que ela doutrina as pessoas para a faculdade. As pessoas chegam lá, é TOEFL que precisa, tanto é que a média é. A média de idade na minha escola é em torno de 20 anos. Da tua escola? É, porque são pessoas que estão mirando realmente as faculdades. Uhum. Chegou um dia, assim, na minha escola, desculpa, dois alunos brasileiros. Eu e minha esposa. Sério? Só nós dois. Aqui não, né? Mas me fala aí, fala pra essa galera sobre a flexibilidade, já que você falou desses três horários. A pessoa pode estudar de manhã, pode estudar à tarde ou à noite. Pode. Assim, vim um dia à noite, outro dia à tarde? Não. Quando ele chega aqui, que você dá entrada no visto, a gente te orienta todo o processo, a documentação que você precisa, aí você marca a sua entrevista, vai no consulado, passa. Depois da entrevista, você vem pra cá. Quando você chega aqui, você tem que chegar mais ou menos 6 dias antes. Tem um dia aqui na escola que é só orientação.
para os alunos. E nesse dia você vai fazer os testes e vão determinar qual grau de inglês que você tá, qual é seu nível. Esse se chama o teste de nivelamento. Nivelamento. E é também um dia só de orientação da escola em si, para conhecer, mostrando tal, o funcionamento da escola. É, eu acho que isso é de praxe de muitas escolas, que a minha também foi assim. Agora me diga uma coisa, eu vim para estudar, que estou começando a estudar de manhã. Aí depende do seu nível. Ah, o horário é dependente do nível? Também. Não é de livre escolha do aluno? Não, o aluno pode escolher, mas é o seguinte. De manhã temos todos os níveis até o nível 7, do 1 ao 7. Uhum. À noite é conversação, então é bom a pessoa passar para a noite depois que fizer pelo menos um nível Tá, manhã. Entendi. Tem um pouco de gramática. É, um pouco de gramática. Tem um pouco de gramática. Porque à noite é conversação. É só conversação. É. Então diz, ah, eu não posso chegar só à noite. Até pode, desde que já tenha algum conhecimento, não é isso? Ah, captei. Então, é isso. Mas, vamos supor, eu cheguei, comecei a estudar de manhã, vou estudar um mês de manhã, posso chegar, Ana, eu quero mudar o horário. Pode mudar. Vocês têm essa flexibilidade? Temos. Por ter carga horária nos 3 turnos? Uhum, temos, sem problema. Temos também um curso novo, o preparatório para a universidade era só à noite. Agora, a partir desse mês, pela manhã e de segunda a quinta. Só 4 dias de aula. Legal. Bom, 4 dias tem a sexta free. É. Outra coisa, quem tá com visto de estudante aqui tem que vir pra aula. Tem que vir pra aula. Tem que vir pra aula. Tem que não vir pra pode, aula. Não pode faltar. Mas é um prazer vir pra aula. É. Vocês vão gostar muito. Eu digo todo mundo aí, cara, vocês vão aprender. Aprender a respeitar outras culturas. Uhum. Não é? Vocês vão quebrar alguns tabus que você tem por uma cultura, vamos supor, muçulmana. Você vai começar a sentir as pessoas, uhum, as pessoas, e não só aquele negócio que a mídia estampa pra você, né? A gente vai aprender que não é só a nossa cultura que existe. Não existe. E a gente tem que respeitar. E essa convivência é muito rica, você conhecer. É um mix cultural. Um mix cultural. Digo muito isso a essa galera. A gente precisa respeitar pra ser respeitado. Ninguém pode exigir respeito antes de respeitar outra pessoa. Isso é o princípio de tudo. É o princípio de tudo. E aqui, realmente, a gente precisa... Não tem um jeitinho brasileiro. A gente tem que respeitar todo mundo. Aqui é... Funciona mesmo. É, funciona, né? Então, gente, esse bate-papo, para não ficar tão grande nesse vídeo, a Ana vai deixar... Eu vou deixar aqui na descrição dele todos os contatos. Você prefere deixar qual primeiro? É qual o contato que você quer que eles façam primeiro? Primeiro via e-mail ou direto WhatsApp? WhatsApp é melhor. Agora, quem não tiver WhatsApp pode ser por e-mail. Então, eu posso disponibilizar o seu WhatsApp pode, e o seu e-mail na descrição desse vídeo? Pode, claro. Olha o que você está dizendo. Quero que todo mundo venha pra cá. Sim. Nem se preocupe. Então tá certo, galera. Vem pra cá. Não vá colocando na sua cabeça que você não tem condições de ser o que você pensa. Diz assim, eu não quero porque eu não tenho dinheiro. Não é assim. Não é. Não é assim. Manda. Manda um e-mail pra ela. Manda um e-mail. Chama ela no WhatsApp. Dá uma conversada com ela. Porque quando vocês vão conversar com alguém que entende, realmente entende do assunto, realmente, que não são pessoas que vão especular o que é isso, vocês vão entender que é possível você fazer a coisa de modo certo. Obrigado, Ana. De nada, foi um prazer. Valeu, galera. Outro carro, meu irmão. Outro carro, graças a Deus. Graças a Deus. Pô, que carrão, hein, cara? Nossa, cara, que máquina, mano. Esse é outro carro que você tava esperando chegar? Esse é. Era um dos que a gente tinha comprado. Foi o que mais demorou. É. Semi, a galera ficou muito curiosa como é que você aluga os carros aqui, como é que faz. É, dá pra baixar o som aí pra não... Dá, claro, calma aí. Deixa eu só ver como é que abaixa o som. Pô, uma nave, tá com quantas milhas? Tá com... Onde que vem milha aqui agora? Boa pergunta, DB.
Mas é zero. Acabou de sair da... Não, eu tô vendo aqui, cara. Depois a gente vai falar. Eita, poxa. É uma máquina, uma Mercedes andando aí, cara. Pô, parabéns. Eu admiro sua coragem de investir nesses carros para alocar. Então, porque é um carro tão, tão caro, né, bicho? Então, DB, mas é assim, você tá aqui nos Estados Unidos, você sabe como que é para você comprar um carro aqui, né? Você não dá nada de sinal, entendeu? Você vai pagar a primeira parcela daqui a alguns meses. Esse carro é leasing? É leasing. Você tem que devolver esse carro? Em 3 anos. 3 anos, então você... Em 3 anos eu devolvo ele para poder pegar outro. Aí você devolve, tem a opção de comprar ele pelo valor mais baixo? É assim que funciona? É, geralmente você, dependendo do carro, você pode comprar ele até por $1. Depende do carro. Esse aqui com certeza não é esse caso, né? Mas de repente você compra um carro mais popular, você no final do plano você pode comprar o carro por $1. Ah, são vários planos, né? São... Eu não entendo muito disso não, mas esse aqui, quanto vai ser o aluguel desse carro? Que carro é esse aqui, cara? Essa aqui é uma Mercedes-Benz C300 AMG esportiva, né? Ó. Tem uma... Como uma... Eu entendo o mercado dele, sabe por quê? Porque tem alguns caras que vieram de países da Europa que estavam lá na casa dele hospedado, que não alugou carro com ele, mas alugaram Dodge Charger. Como é que fala esse carro? Dodge Charger. Pensei que era Jorge. Eu sou entendido nesse negócio de carro. Então, eu vi que os caras gostam de carrão, então você vai ter um público Bebê, muito bom. É assim, vou deixar uma coisa mais clara. Isso aqui, esse carro, é pra quem vem aqui e quer luxo, entendeu? Quer gastar. Um aluguel, vamos falar, no mínimo a pessoa vai gastar uns $150 por dia pra alugar um carro desse. Claro que não é pra quem tá vindo, que nem quando eu vim com uma, entendeu, com um budget, né, com um orçamento pequeno, eu tive que ir me adaptando, entendeu? Mas aí você tem carro pra estudante, vamos dizer assim. Eu tenho os carros pra estudante também. Quanto é aqueles carros branquinhos? Aqueles carros na média de 31, durante a semana e 36 de final de semana, $36. Não é caro, hein? Não, e outra, a pessoa vem aqui passar 10 dias, vamos falar, até ela comprar um carro, até ela escolher direitinho, ela pra poder se locomover, ela aluga aquele carro lá, vamos falar, por 300, que a gente... Você dá um desconto? É, exato, a gente consegue um desconto pra eles fazem 300, vamos falar, 10 dias. Sai com seguro, sai com tudo bonitinho, você viu o carro completo também, tem internet, Wi-Fi. É. Quer dizer, o cara chega aqui, ele tá sem telefone ainda, ele já conecta no Wi-Fi do carro. Aquele carrinho branco? Conecta o Wi-Fi. Que carro é aquele? Aquele é um Chevy Spark. Eu achei ele bem... Mas é Toyota? Não, é... Não. Chevy. É Chevrolet. Eu pensei que ele... Que era um Toyota, entendo muito de carro. Não, porque tinha lá... É que você viu um Toyota branco atrás. Um Toyota Yaris. Ah, Yaris, é. Tá. Isso, tinha lá. Esse Toyota também tem internet? O Toyota... Eu não sei, porque aquele Toyota não é meu. Aquele Toyota em si não é meu. Ah, tá certo. Mas hoje a maioria dos carros estão vindo com isso, que nem esse carro aqui também tem, claro, né? Internet, a maioria dos carros hoje vem. E aquele carro é um carro completinho, ele tem o telefone dele próprio. Então você aperta que nem esse aqui, você liga lá, eles te ajudam. Se você tá precisando de ajuda no meio da estrada, tem um suporte, tem internet a 4G, LTE, que é quase 5G. Você sabe que quando cai o LTE, a gente fala, pô, caiu a internet. É, quando fica 4G pra gente, aqui, pelo menos lá em Massachusetts, quando fica 4G, fica... É porque caiu a internet. É, o LTE é o melhor. Então, o carro já vem com o LTE, ele conecta Wi-Fi no celular dele. Vamos ver, ele chegou, vamos falar então a viagem, vai. Chegou no aeroporto, o carro vai estar lá esperando ele não precisa contratar ninguém, entendeu? A gente entrega o carro lá pra ele. Ele vai pegar o carro dele. Ele chegou no carro, não tem ainda o telefone. O que ele vai fazer? Ele vai conectar no Wi-Fi. Já sai falando. É, pelo menos o WhatsApp já tá ativo. WhatsApp, tudo. A internet tá ativa. É, a partir desse momento, ele já tá maquinado aqui. Entendeu? Tem o carro tem o... Você pluga aqui no seu telefone, você vê o mapa do seu celular na tela. Ele tem uma tela praticamente desse tamanho. Sim, aquele carro que você... Isso aqui é parecido um tablet, né, cara? É, esse aqui tem o formato de um iPad. Aquele é embutido naquele Chevy, mas ele é
Tá vendo o tamanho da tela interna aqui? Sim, você tá falando do outro carrinho lá, o mais popular. É, o mais popular, ele tem uma telinha exatamente essa parte visual aqui. Sim. Tem lá, grande também. E, quer dizer, é uma opção. Esse carro aqui, como, só pra explicar melhor, isso aqui, a empresa, ela aluga pra turista. Ela não aluga geralmente pros alunos, é, entendeu? Tanto os apartamentos, são pouquíssimos alunos que vieram pra cá, porque tava lotado no verão de turista, estrangeiro, estudante, é, que tava vindo de outro lugar. É o público-alvo, né? Você, apesar de você trabalhar com a escola, mas você também tem um público do turismo. Exato. O que eu tô querendo fazer é divulgar isso pra quem vem estudar. Falar, olha, você tá vindo, você tem essa opção também. Sim. Entendeu? É, que realmente é uma opção barata. Exato. E o que é preciso pro cara alugar esse carro? Ele vai lá na sua casa. Carteira de motorista. Certo. Carteira brasileira. E precisa ter cartão de crédito. Se ele não tiver um cartão de crédito, ele pode fazer um cartãozinho pré-pago. Certo. De crédito. Abastece lá. Abastece e paga com cartão de crédito. Certo, mas você falou do Turo. Eu não entendi onde é que tá o Turo aí. O Turo é um site, tá? É. Qual é? www.turo, é T-U-R-O.com. Certo. Aí a pessoa vai entrar nesse site, vai escolher o carro. Não tem só os nossos, tem vários. Inclusive, são dicas que os brasileiros às vezes não têm esse acesso. Então ele pode... Ele tem vários carros, não tem só esses. Então, certo. Tem até carro melhor, um pouco mais velho, pelo mesmo preço. De outras pessoas, eles podem pegar. Ah, pode ser. Qualquer pessoa pode disponibilizar o carro para alugar. Pode. Eu posso botar o Poçando para alugar lá embaixo? Pode. Olha, aí o Poçando vai ficar no aluguel. Mas aí, a galera faz o cadastro lá. Isso. No aplicativo. Se ela fizer o cadastro com o link que tem no nosso site, ela ganha já praticamente um dia grátis. Ela ganha 25 dólares, o dia é 30. Então, quer dizer, ela ganha praticamente um dia grátis. Aí ela vai entrar lá, vai preencher, é fácil, ela preenche um cadastro. Com esse cadastro ela já entra, acessa o site, a página com vários carros. Mas pra achar os seus carros, tem como ele ir direto? Pra achar os meus carros é melhor ele entrar na unidiomas.school, que é aquele link que você tá disponibilizando essa semana. Uhum. Aí ele entra, lá tem assim, Cars in Los Angeles. Carros em Los Angeles. Você clica nesse link em cima, assim, na página, tem lá. Aí vai aparecer os meus carros. Como esses aqui são novos... Não, ainda estão lá. Ainda não estão lá, entendeu? Mas eu vou pôr aí esses dias, entendeu? Agora, os outros já estão lá e tenho amigos aqui que tem os carros também parecidos, entendeu? Que se eles quiserem, a gente pode indicar. A pessoa entra em contato com a gente, DB. A gente auxilia ele também a achar. De repente, tem um outro carro que interessou para ele lá no site. A gente pode ver o que a pessoa tá falando para poder ajudar a pessoa a alugar, entendeu? Então, massa. Então, fica a dica aí. O link, os contatos do CEMI tá aqui na descrição desse vídeo. Vamos almoçar, filho? Vamos almoçar. Que a gente não... É, não, que hora? Nada. Diz a hora. Agora 3h46. 3h46 e a barriga colou nas costas. Mostrar aqui para vocês o carrinho. Tá aberto esse carro aqui? Esse carro foi o que ele tava falando aí no vídeo, que é um Chevrolet. Esse carro aqui que tem internet, tem tudo, mano? Tudo. Olha aqui no vidro, ó. Olha aí no vidro que você vê. Internet 4G. Opa. Deixa eu ver aqui. Deixa eu abrir aqui, ele tá dizendo que diz aqui no vidro. Aí pretinho escrito embaixo, ó. Olha só. Internet 4G LTE. LTE. Viu aí? Então, olha, é um carro, como ele fala, é um carro... Não é básico, né? Vídeo manual, mas tem ar-condicionado. Ar-condicionado, tem tudo. Então, ó, quem tá chegando aí é um carrinho... Ele, deixa eu mostrar aqui. Ele parece com um Corsa, né? É, como se fosse o Corsa lá do Brasil. Ele parece bem um Corsa. Mas tem uma internet e tal. Abre aqui em cima. Esse aqui tá quanto? A diária? 31 durante a semana, 36 no final de semana. Só que pra quem vem aí através de você, 10 dias por 300. Tá falando sério, né? Sério. Contato na descrição do vídeo, tá aí o link pra que vocês possam encontrar o CEMI. E essa aqui foi a máquina que chegou hoje. Vou mostrar para vocês a máquina que chegou sábado. Que é essa aqui, ó. Tá aberto aí?
Ela abriu aqui o lock dela. O portão tá bom. Abriu. Então vamos lá. Aqui ele tem mais esse. Tem essa máquina aí que a gente deu um rolê com ela. Olha, galera. Como ele, a mulher disse, é pet friendly. Tá vendo? Aqui é um shih tzu. Que tá aqui, hein, cara? Então vamos lá mostrar a parte aqui, a BMW, olha só. Uma máquina V6 biturbo. Porque a galera falou isso, a gente disse que era V8. E a galera chegou corrigindo legal aí, marca. Era V8 sem turbo. Sem turbo. É, V6 biturbo. Mas eu dirigi esse carro é muito show de bola. Fica guardadinho aqui. Também tem esse, né, Sammy? Tem van pra família. Esse aqui é na faixa de $80 por dia, cabe 7 pessoas. 7 pessoas, então a galera que quer rodar a Califa aqui, ó. É. 7 pessoas e o carro é zero. Esse carro nunca foi alugado também, não, né? Não, esse não. Esse aqui nunca foi alugado. Chegou junto nessa leva aí. Foi, chegou junto aí. É um Kia. Falta chegar alguns carros, não? Não, desses já chegou todos. Agora a gente tá com um total de 7, que são 5 desses, né? Esse, a BMW, a Mercedes, o Audi, o Infiniti, que é 50 que a gente não conseguiu filmar porque já alugou no primeiro dia. Chegou e alugou o Infiniti. É. E os dois Sparkzinho. Ok. E vai chegar mais carro popular, né? Tá chegando. Mais é, a gente tá trazendo. Agora a gente vai pegar mais 10 desse pequenininho aí. Oh, coisa boa, então. É isso aí, galera. Continua aí na descrição os links para você entrar em contato direto com o Sammy, também para andar. Entrar em contato com a Ana Paula lá da escola. Então vocês fazem aí os contatos e que, se Deus quiser, podem dar certo para vocês, não é isso? Com certeza, já deu. Irmão, muito obrigado por tudo. Bebê, obrigado você. Muito obrigado mesmo. Você sabe que eu sou seu fã, acima de tudo. Esse cara aqui me proporcionou aqui nessa quase uma semana, beirando a semana, muitas coisas boas. Fiz outras amizades por aqui, porque pessoas que conhecem ele me apresentou. Fiz também amizade com pessoas na escola. E estamos à disposição aí, qualquer dia voltar de novo. Bebê, aprendi o caminho, viu? Eu quero que você venha com a família toda. Aprendi o caminho. Pra você, quando pra a gente poder fazer uns passeios diferentes também. Próxima vez que eu vier, eu venho com a família. Quando eu disser, aprendi o caminho, eu sou daquele, me chama que eu vou. É okay? Isso mesmo, é isso mesmo. Você sabe que eu sou seu fã e quero você de volta aqui por mim. Eu queria até que você viesse morar. Não pode contar. Tenha calma, tenha calma, tenha calma. Deixe-me em Boston. Então, galera, espero que vocês tenham curtido essa série de vídeos. Se curtiram, dedo no like. Vai ajudar o DB a divulgar esse vídeo cada vez mais. Instagram, Twitter, Facebook, Periscope, tudo barra DB Movemake. Finaliza. Pessoal, obrigado. Obrigado por estar acompanhando comigo aqui com o DB. Eu sou como vocês. Sou fã. Tô super feliz que ele tá aqui. Espero que vocês também realizem o sonho de conhecer ele. Vim pra Boston e tá com ele lá. Porque, olha, é uma pessoa formidável. Não é só no vídeo, não. Eu fiquei com ele aqui 5 dias e geralmente, depois de 3 dias, visita cansa. Mas ele, eu não queria que fosse embora, não. Queria. Fica aí por mais um dia. Mas é isso, tem obrigações pra frente. Valeu, galera. Até amanhã. Fui.